cuidado comigo, Senhor. Porque ele se torna um religioso. O religioso se torna contencioso. Por isso que você vê hoje muitos desviados que não conseguem voltar para a igreja. E aqui na igreja hoje, Deus quer restabelecer a aliança com 12 pessoas. Olha o mistério, são 12. Você não está conseguindo orar mais. Você não está dizimando mais.